9 de setembro, 9h52 da manhã. Fórum local, sala de espera número 1. Bem, eu acho que é isso. É. De um jeito ou de outro, esse caso será decidido hoje. Ah, Phoenix, olha! Promotor, espada? Recebi uma ligação da Procuradoria de Justiça ontem. E foi-me dito que tudo que o Senhor Branco disser hoje será a verdade absoluta. Não importa quantas vezes você tentar atacar o depoimento dele. Se eu fizer qualquer objeção, tenho convicção de que o juiz irá me ouvir. O quê? Ele tem até o juiz na palma da mão também. Então, está dizendo que eu serei declarado culpado? Ponto final? Eu farei de tudo para conseguir meu veredito, Senhor Veríssimo. Tudo. Por quê? Por quê? Como você pode fazer uma pessoa inocente sofrer assim? Inocente? Como sabemos disso? O culpado sempre mentirá para não ser descoberto. Não há como saber quem é culpado e quem é inocente. Só posso esperar que todo o réu seja declarado culpado. Assim é minha política. Eduardo, você mudou. Hã? Fênix, você conhece ele? Não espere algum tratamento especial, Fênix Veríssimo. Fênix... Bem, a sessão vai começar em breve. O quê? Mas espera! Seu advogado nem chegou aqui ainda. Eles não... Advogarei em causa própria. Que? Beleza, vamos lá. 9 de setembro, 10 da manhã. Fórum local, sala de audiências número 1. Declaro aberta a sessão para o julgamento do Sr. Fênix Veríssimo. A acusação está pronta, meritíssimo. A defesa está pronta, meritíssimo. Sr. Veríssimo, tem certeza de que está apto para isso? Sim, meritíssimo. Advogarei em causa própria. Entendido. Muito bem. Sr. Espada, proceda à leitura da denúncia, por favor. Tendo em vista os detalhes do acontecimento já estão claros para o tribunal, hoje iremos ouvir o depoimento de uma testemunha sobre o crime cometido pelo réu. Entendo. A acusação pode convocar sua testemunha. Mas moleza que isso, só sentando no pudim. O que será que o juiz não questionou o Eduardo sobre a testemunha não ter prestado depoimento antes? É como se ele já soubesse o motivo. Se alguém irá fazer uma objeção quanto a isso, creio que tenha que ser eu. Bom, vamos fazer uma objeção. Senhor Espada, você deve a este tribunal uma explicação. Por que essa testemunha não prestou depoimento no julgamento da senhorita Alice Sato? Sinto muitíssimo. O senhor Branco é um homem ocupado. E além disso, naquele momento, eu achava que a opinião da senhorita Abril fosse todo necessário. Novamente, peço minhas mais sinceras desculpas ao tribunal. Excelente, senhor Espada. Eu aprecio a sua conduta. Ótimo. Ele chega a se exibir e eu chego a lugar nenhum. Gostaria de convocar o senhor Rubens Branco à tribuna. Por favor, confirme o seu nome completo. Gostaria de saber o título de minha pessoa? Seu nome. Ah, sim, mas é claro, foi o que eu disse. Foi. Oh, meu caro, minhas locuções confundem-te. O nome. Esses dois são ótimos juntos. Meu nome é Silvio Rubens Branco. Oi, mas meus amigos me chamam de White Boy. Sou o CEO, ou, para usar um termo mais comum, o presidente da Azul Corp. Você conhecia a vítima, senhorita Alice Sato?
Isso seria uma negatória. Não, eu não conhecia. Você estava no Hotel Aguajaru na noite do crime? Correto. E você testemunhou um homicídio de lá? Aham. Para te contar só o que você já sabe. Muito bem, Sr. Branco. Pode começar seu depoimento. Se eu não conseguir acabar com o depoimento dele, já era pra mim. Porque sempre sinto como se fosse o fim do mundo e que eu sou o último sobrevivente nele. Oi! Ai, espero que tenha feito as pazes com Deus, senhor advogado. Manda ver, Fênix. Depoimento, testemunho. Vejamos, foi por volta de, creio que, 9 da noite. Eu estava sossegado, perscrutinando, ou lendo para vocês, um jornal na janela. Quando então escutei um estrépito vindo de fora. Surpreso, virei o olhar em direção ao edifício do lado. Foi aí que eu vi um homem de cabelo espetado atacando uma mulher de cabelo comprido. Desnecessário dizer que o homem era ninguém mais ninguém menos que você, senhor advogado. Eu logo em seguida chamei a senhorita Márcia. Ela também estava atônita, of course. A vítima, ela fugiu, mas você a perseguiu. Por fim, houve uma terrível impactação e então tudo acabou. Se as coisas não ocorreram como testemunhado, receio que o réu seja mesmo culpado. Muito bem, réu. Quero ser, senhoríssimo, sua inquirição. Sim, meritíssimo. Inquirição, testemunho. Vejamos, foi por volta de, creio que, 9 da noite. Muito bem, deixa eu ver... A hora da morte... Tá, deixa eu só rever aqui uma coisa... Pensador, relógio, 10 horas, mas não tá funcionando... às 9 horas, tá certo. Não tem muito quem queria aqui nessa parte, mas... Vamos inquirir! Como você sabe quando aconteceu? Porque eu sou sempre absolutamente perfeito, sabe? Ai. Não. Você não vai se safar assim com isso. Você é tão desconfiado, senhor advogado. Pois bem, qual era o termo apropriado para a secretary mesmo? Enfim, a senhorita Márcia requisitou o serviço de quarto para 9 da noite. Isso aconteceu logo após o serviço de quarto chegar. Foi que a senhorita Brin disse também. Ah, bora pressionar. Verdade, o camareiro que trouxe o café viu a senhorita Brin. Mas ele testemunhou que não viu naquela hora. Aham, é isso que lhe incomoda? Pobre advogado, a senhorita Márcia recebeu café do lado de fora do quarto. É claro que ele não podia me ver. Precisaria de visão de raio-x para conseguir algo assim. Oi. Oh, yeah. Deixa eu fazer uma coisa. Perfeito. Diga-nos, o que estava fazendo naquela hora? Eu estava sossegado, perscrutinando, ou lendo para vocês um jornal na janela. Com janela você quer dizer a que fica do outro lado do escritório Sato Advogados? Correto. Essa é a única janela, percebe? E você estava lendo jornais? Correto. Aguajaru é um hotel para homens de negócios, e eu sou um homem ocupado com negócios a fazer. Quando escutei um estrépito vindo de fora. Um estrépito? Deve ser quando você atacou, eu presumo. Veremos, continue.
Surpreso, virei olhar em direção ao edifício no outro lado. Então você estava lendo seu jornal até ouvir aquele barulho? Mas é claro, eu não sou nenhum bisbilhoteiro dando uma espiada em janelas alheias à noite. Um bisbilhoteiro? Ah, sim, claro. Você faz uma carreira bisbilhotando. Foi aí que eu vi um homem de cabelo espetado atacando uma mulher de cabelo comprido. Momento. Espetado? Desnecessário dizer quem era o homem. Quem era. Que o homem era ninguém mais, ninguém menos que você, senhor advogado. O que você acabou de dizer contradiz diretamente o depoimento da senhorita Abril. A senhorita Abril claramente declarou que o agressor parecia uma garota. Sempre tive orgulho da minha vista, senhor advogado. E como é a sua vista? Tenho olhos de águia. Oi. Águia. Parece ser de rato. Creio que a testemunha esteja tentando dizer que a sua visão é boa. E de que lado você... De que lado o juiz está, aliás? E o que você fez depois? Eu logo em seguida chamei a senhorita Márcia. Ela também estava atônita, of course. O que a senhorita Brie estava fazendo naquela hora? Ela tinha acabado de assistir sua novela na TV e estava completamente aos prantos. Você sabia que ela esteve grampeando a linha de telefone do escritório dos Sato Advogados? Irrelevante. Isso tem nada a ver com o caso em mãos. Não me importo. Responderei a interrogação atrevida do advogado. A senhorita Márcia estava agindo sozinha quando ela grampeou a linha dessa Sato. Você diria você daria um ótimo político, senhor Branco. Eu sei, afinal, eu sou o Mr. President. Por favor, continue. A vítima, ela fugiu, mas você a perseguiu. Poderia me dar mais detalhes sobre isso? Acho que é importante saber o que exatamente aconteceu. Of course, understand. Eu compreendo. A vítima foi atacada por você e correu para a esquerda. Você a perseguiu e a derrubou. Tem certeza? Como você sabe, eu sou sempre absolutamente perfeito. Talvez você possa mudar o seu depoimento para refletir esses novos detalhes. A vítima correu para a esquerda, mas você a perseguiu. Tem certeza disso? Quantas vezes eu vou precisar dizer? Eu sou absolutamente perfeito. Ponto final. Oi. Quantas vezes eu vou precisar escutar isso? Senhor Fênix, não tem algo nisso que te parece meio estranho? Por fim, houve uma terrível incapacitação e então tudo acabou. Tá, hora de trabalhar. Eu lembro, cadê? Ainda tá aqui? A vítima, aqui. A vítima desviou do ataque, então correu para a direita, mas foi pega e atingida. E eu tô falando que a vítima correu para a esquerda. Vamos apresentar. Protesto! Esperei. Senhor Branco, você cavou sua própria cova. Como é? Você disse que a vítima correu para a esquerda, mas isso contradiz diretamente o depoimento da senhorita Abril. Ela claramente declarou que a vítima correu para a direita. Oi, é simples. Você ouviu errado. Creio que não. Olhe para a planta. O assassino estava aqui, e a vítima aqui. Se a vítima correu para a esquerda, assim como você afirmou, ela teria corrido para longe da porta. Ela teria ficado engolada em um espaço sem saída. Não acha isso estranho? Ah! Muito esquisito. Eu realmente vi correndo para a esquerda, e sim. Fênix, olha pra ele. Eu não acho que ele esteja mentindo sobre essa. Verdade.
Talvez ele tenha mesmo visto sua vítima correr para a esquerda. Então ele realmente testemunhou o crime? Espera um momento. Senhor Veríssimo. Sim, Meritíssimo. Por um lado, a senhorita Abril disse direita, e por outro, o senhor Branco diz esquerda. Como consegue explicar esta contradição ao tribunal? Isso é muito simples. Os dois estão corretos. Ambas as testemunhas estão dizendo a verdade, pelo menos uma vez. Duvido. E também isso desfaz a contradição. Há um cenário que explicaria o conflito no relato de cada um. Quê? Obviamente a testemunha não estava vendo o crime do hotel. Senhor Veríssimo, o que quer dizer? Sim, o que quer dizer com ele não está vendo o crime do hotel? Se ele não estava no hotel, onde mais poderia estar? No escritório de assalto advogados, é claro. Mais especificamente, bem aqui. Hora de dizer ao tribunal onde o senhor Branco estava. Senhor Branco, o senhor estava aqui. Toma essa! Aqui onde ele estava. Olhem, quando a vítima correu para a porta, se ele estivesse olhando para deste ângulo, para ele pareceria que ela está correndo para a esquerda. Por favor, isso não é hora de piada de mau gosto. Aí é onde o assassino estava. Ordem! Eu quero ordem! Qualquer um que perturbar a ordem neste tribunal será detido por desacato. Senhor Veríssimo, o que está sugerindo? Salafrário! As postulações da defesa são uma distorção da verdade, Meritíssimo. De fato, elas parecem um pouco exageradas. Ah, é. Você nos proporcionou muito entretenimento, senhor advogado. Mas o quê? Ele está rindo? A hilaridade do momento me fez lembrar algo. Parece que eu não havia me expressado bem, por isto, peço desculpas. Senhor Meritíssimo, posso ter permissão de prestar depoimento mais uma vez? Muito bem, vamos ouvir o seu depoimento corrigido. Boa sorte. Não se pode consertar um depoimento quebrado, meu amigo. Depoimento. Ela correu para a esquerda. O depoimento da senhorita Márcia estava correto, assim como o meu. Quando você avançou na garota, ela correu primeiro para a esquerda. E aí você acertou a selvagemmente. Foi o que eu vi. Em seguida, com as suas últimas forças, ela correu para a direita. Você a perseguiu e proferiu o golpe final. Foi o que a senhorita Márcia viu. Viu? Você acertou duas vezes. Não se lembra, senhor advogado? Isso faz sentido mesmo. Você irá querer o depoimento da testemunha? Ah, pode apostar. Digo, sim, Meritíssimo. Inquirição. Ela correu para a esquerda. O depoimento da senhorita Márcia estava correto, assim como o meu. O que quer dizer com isso? Isso é o que eu estou prestes a explicar. Vocês brasileiros sempre tão impacientes. Isso não cai bem para vocês. Ei, meu amigo, você é um brasileiro também. Quando você avançou na garota, ela correu primeiro para a esquerda. O que quer dizer com primeiro? Primeiro? Isso vem antes de acontece do que acontece depois. Você fala português, certo? Por favor, tente relaxe. Tentarei usar palavras mais simples para facilitar a compreensão para o seu cerebrozinho. Primeiro, ela correu para a esquerda e depois...
E aí você a acertou selvagemmente. Foi o que eu vi. Em seguida, com suas últimas forças, ela correu para a direita. Deixa eu ver esse primeiro aqui. Eu não acertei ninguém. Ora, ora, senhor Veríssimo. Não há motivos para ocultar coisas deste tribunal. Eu não estou escondendo nada. A acusação requer que a defesa se abstenha de interromper o depoimento. Senhor Veríssimo, você foi avisado. Por que ele está bravo comigo? Em seguida, com suas últimas forças, ela correu para a direita. O que quer dizer com em seguida? Em seguida, o que vem depois de primeiro. Eu sei. Então isso é tudo que você precisa saber, senhor advogado. Como disse, ela se virou e se lançou desesperadamente para a direita. Você a perseguiu e proferiu o golpe final. Para de dizer que fui eu. Mas foi você. Senhor Veríssimo, se você alegar que não foi você, então mostre-nos alguma prova. Não posso fazer nada direito, nada. Posso continuar? Foi aí que a senhorita Márcia viu. Então cada um viu partes diferentes? Absolutamente. Isso mesmo, é claro. De onde ele tira essa palavra irritante? Enfim, prosseguindo. Você acertou duas vezes. Duas? Wait. Morreu de uma pancada na cabeça. Pode ter sobrevivido por mais um tempo após ter sido atingida. Tá, pera, eu quero ver uma coisa importante aqui. Correu primeiro para a esquerda. Tá, ela correu para a esquerda. Wait, não é isso que eu quero não. Queria ver aqui. Tá, morrendo, tocando na cabeça. Pera, não, tá certo. Acertou duas vezes. Calma. Calma que eu vou apresentar isso aqui. Senhor Branco, a vítima morreu por um único golpe. Oh! O que você tem de dizer sobre isso? Agora é minha chance de acertar onde dói mais. Senhor Branco, não era você que dizia a este tribunal que era absolutamente perfeito? Irei me abster de usar essa frase a partir de agora. Meritíssimo, se o senhor pudesse requerer a testemunha a um novo depoimento. A testemunha está claramente confusa, Meritíssimo. Gostaria de requisitar um recesso de 10 minutos. Sim, muito bem. A testemunha está confusa porque está mentindo. Eu solicito enfaticamente que não haja nenhum recesso. Que não haja recesso algum, Meritíssimo. É, queremos justiça! Não deixe ele se safar! Muito bem. Se a testemunha não se importar de corrigir seu depoimento... O povo está ao meu lado. Não há mais escapatória, Rubens. Senhor Branco? Certo. Depoimento. Dois relatos. Bom, veja eu... Veja bem, eu olhei para a janela quando vi aquela coisa cair. Então logo depois eu vi a senhorita Aline correr para a esquerda. O assassino você atacou, mas ela desviou. E aí, ela virou e correu para outra porta. Então você acabou com ela com um único golpe, Tum! Tum, de fato. Muito bem, pode começar sua inquirição. Senhor Meritíssimo, minha barriga, sabe, está doendo. Se vira. Está quase acabando.
Inscrição: 2 relatos. Bom, veja bem, eu olhei para a janela quando vi aquela coisa cair. Um momento! Você escutou aquela coisa cair? O que exatamente é aquela coisa? A luminária de vidro. Certo. A que tinha caído da cena. Fênix, algo nisso não te parece estranho? Sim, muito estranho. Primeiro, por que ele não falou até agora sobre essa luminária? Ele só falou nesse momento sobre. Isso está estranho. Melhor pressionar mais. Senhor Branco. Oi, o que foi? Você está dizendo que viu a luminária de vidro? Sim. Então mude o seu depoimento para refletir isso. Desculpa, minha culpa. A testemunha deverá corrigir o depoimento dela. Sim, mas é claro. A luminária de vidro estava caída no chão quando a olhei. Pera. Vamos conferir aqui uma coisa. Se a luminária estava no canto, que não tá nem mostrando meu mouse aqui, se ela estava no canto, então não faz sentido. Porque ela estava no canto esquerdo. Ele só teria visto depois que ela caiu. E mesmo assim, não, porque a janela é um pouco mais alta. A probabilidade dele ver é muito baixa. Bom, vamos inquirir ele sobre isso. Senhor Branco, era impossível para você enxergar a luminária de vidro. O quê? Olhem para isso. Essa é a planta da cena do crime, certo? Correto, meritíssimo. Agora veja. Se você estivesse olhando para o escritório pela janela, esta seria uma área invisível. Esta seria a área visível. Aqui. Então, reparem que a luminária não está dentro do campo de visão. Então, senhor Branco, o que tem a dizer sobre isso? Ridiculosidade. Senhor Branco, se você estivesse no Hotel Guajaru, como alegam, você não poderia ter visto a luminária antes dela cair. Na verdade, nem depois de cair. Não há como você ter reconhecido a luminária de vidro a partir de escacos no chão. Então, quando você viu a luminária, senhor Branco, deve ter sido quando ela caiu. É o único lugar onde você poderia ter visto. É de dentro do escritório de Sato Advogados. Em outras palavras, você está na cena do crime quando tudo isso aconteceu. Senhor Branco? Senhor Branco? Foi você, não foi? Senhor Beretíssimo, eu, senhorita Aline. Parece que estamos prestes a conseguir o nosso veredito. Já basta, Fênix Veríssimo. O quê? Desculpe, Eduardo. Senhor Branco. Acho que chegou a hora. Você não deveria confessar seu crime logo, O quê? Eu disse que você deveria confessar o seu crime. Portanto, confesse que foi você quem colocou o grampo. Grampo? Ordem! Ordem! Senhor Espada, explique para um tribunal o que quer dizer com isso. Ilustres membros do tribunal, o senhor Branco está um pouco confuso. Permita-me explicar. Eu realmente não estou gostando de como essas coisas estão indo. Como sabem, o senhor Branco é presidente da Zucorp. Ele ordenou que a sua secretária, senhorita Márcia Abril, fosse grampear a Sato Advogados. O que isso tem a ver?
Meritíssimo. A questão é, quando o grampo foi colocado no escritório e por quem? Não, você não faria. Senhor Branco. Para colocar o grampo, você entrou no escritório da senhorita Sato. Estou correto? Correto? Você está corretíssimo, Eduardo. Oi. Ah, me dá um tempo. Sim, para colocar o grampo, eu invadi o escritório de Sato Advogados. Foi quando aquela maldita luminária... Quando vi aquela maldita luminária... Agora eu estou confuso. Por favor, explique para o tribunal o que tudo isso significa, senhor Espada. Nossa, que confusão. Com um prazer, meritíssimo. O senhor Veríssimo esclareceu bem suas circunstâncias. Ele determinou que o senhor Branco sabia da luminária de vidro que estava no escritório. Ele demonstrou que só havia um momento em que o senhor Branco poderia ter visto a luminária. O próprio momento do crime. Dessa forma, o senhor Veríssimo teria feito acreditar que o senhor Branco era o assassino. Entendo. Todavia, é um fato que o senhor Branco esteve naquele escritório bem antes da cena do crime, bem antes do crime acontecer. Quando ele foi colocar o grampo. E assim, ele poderia ter visto a luminária de vidro. Logo, a teoria do senhor Fênix Veríssimo é revelada como a conjetura infundada que é. Senhor Branco, você irá prestar depoimento ao tribunal sobre esse grampo. Aham, deixe comigo. Acho que vou desmaiar. Depoimento, o grampo. Eita. Bom, isso a gente vai ver no próximo vídeo. Então é isso. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. Muito obrigado aos membros do canal que apoiam bastante o canal. Obrigado a vocês que assistiram até aqui. Muito obrigado pelo seu gostei. Comenta aí o que você achou. Se inscreva caso não seja inscrito. Para ver o que acontecerá no próximo vídeo. Muito obrigado a todos pela presença. E até mais.